corrida lá no João Pedro. Voltou com o Tozinho para Aparecidense. Está passando o Aleilson. Robert vai com ele. Chegou muito bem o Bonfim. Providencial ali a cobertura. Já exaltados, isso é ruim, né? Aí o lançamento ali para o Thiago Luiz. Encarou a marcação e deu a falta de ataque. Som limpou, tocou no Tozinho. Bonfim. E a bela jogada do Chico ali, uma finta bonita, colocou o Índio para correr. Foi na bola, foi limpo o Rafael Bonfim ali. Sobrou com o Robert, tocou na área, seria para o Tozinho. Antecipação de Bonfim, o zagueiro do Atlético, que faz um lançamento. Olhou na área, subiu bem o Bonfim para tirar de lá. Ficou melhor ali para a defesa do RB. Roger acionado na esquerda, encarando a marcação do Bonfim. Marcação implacável do Rafael Bonfim. Recuperado, foi barrado no baile pelo João Vitor, que já tinha voltado. Chegou o Bonfim. Escanteio para o time do Capivariano. Parte na bola, bola fechada dentro da pequena área. Rafael Bonfim, gol! É de Rafael Bonfim. Ganhou do Daniel e do Enan. Chamou a turma do banco, a demonstração de união do grupo. São Bernardo, mais próximo da meta do Pedro Henrique. Olha o cruzamento para a área aí, tirou Rafael Bonfim. Um sinal ali com o braço direito, parte na cobrança, a bola fechada, vai lá em cima, tira Rafael Bonfim.